Meu nome é Manuel Fonseca, eu sou médico do Ceará e hoje, depois de 30 dias de quarentena, resolvi apresentar a produção artística de Iracema Serra Azul, bióloga. Essa tela é feita toda de folhas ressecadas e desidratadas, que se chama escicatas. Então, aqui é uma composição sobre a Princesa Encantada de Jericoacoara, né? Tem uma lenda sobre isso, e todos os elementos são feitos com pedras ou com folhas, né, desidratadas, ressecadas e recompostas para formar uma paisagem. Aqui é sobre a Pedra da Galinha Choca e ao lado tem escrito a Lenda da Pedra Mãe. Também, como vocês veem aí, todos os elementos são feitos com folhas, né, folhas de couro diferenciadas, né, que faz a composição final. Todo esse material posteriormente é feito, é colocado resina para proteger de fungos. Aqui é outra lenda, a lenda do boto, né? Então, essa composição ao longe tem um açude, tem a casa de palafita e ao longe serras e montanhas. Então, essa também é uma composição importantíssima. Aqui nós falamos do Pequeno Príncipe, né? Também a paisagem do deserto, um pássaro voando, a lua ao longe, né? Composta também de folhas ressecadas. É um pequeno exemplo de um marca-livro feito com a flor Sangue de Cristo, né? Também uma composição, depois ela é emplastificada para evitar se estragar, e aí se fica um marca-texto. Aqui é o nosso um pássaro do sertão, é o gavião, e diz o seguinte: eu sou nordestino, sou cabra da peste e amo o Nordeste, meu torrão natal. Faço o meu destino, luto por meu povo e eu me renovo no amor fraternal. Aqui são minhas paisagens, né? Como se fosse um porta-copos, né? Minhas paisagens, parece uma casa, né? Um lago, a lua. Isso é uma paisagem noturna e aqui é uma paisagem diurna, né? Também com o lago, com montanhas, com a casa, que geralmente por trás desse porta-copo se coloca uma poesia. Aqui tem dizendo: não deixe nunca de amar nossa mãe terra querida, a casa de todo mundo, proteção de toda a vida, mas precisa ser cuidada e jamais ser destruída. Também aqui é uma composição, a mandala, feita com lágrima de Cristo, com arrumação, né, muito bonita. Essa é a produção de Iracema Serra Azul, bióloga. Ela faz isso para produzir uma mandala dessa. Ela passa quase 4 horas, né, porque depois de tudo feito, tem que esperar que a resina seque para depois fazer a composição final. Então, isso é um presente que nós damos para quem está em quarentena, passar um pouquinho de tempo.